Senhores internautas dos cinco continentes, João Lippert, Televisão TVS, Canoas, Rio Grande do Sul, Brasil, com muita honra. Senhores, hoje... Olá, Bruna! Olá! Tudo bem? Tudo! Hoje, dia 25 de abril. 25 de abril. Sexta-feira. Olha, os senhores vão ter uma surpresa hoje memorável. Os senhores nem sonham o que vai acontecer nesse programa. Mas é assim mesmo, é a vida. É a vida, né? E senhores internautas dos cinco continentes, hoje realmente o programa tem alguém muito especial, uma dupla muito especial. São dois jovens que tocam e cantam sinceramente como ninguém que eu conheço. Esses homens são bons. São, né, Bruno? São sim. São, né? São sim. Vocês verão. E o quê? Vocês verão. Ah, com certeza. E olha, que idade tem esses rapazes, Bruno? Você sabe? É melhor perguntar pra eles. Que idade os senhores têm e não mostra eles ainda? Que idade os senhores têm? Um tem 17 anos e o outro tem 18. Ele é mais velho? Ele é mais velho? Tecnicamente sim. Você respeita ele? Na medida do possível, eu respeito o outro. A gente vê mesmo. Olha, não sei não, né? Bom, agora falando sério, em termos de musicalidade, em termos de solo de viola raiz, sabe aquela viola caipira mesmo, aquela viola raiz mesmo, né? Aquele violão muito bem tocado, muito bem dedilhado, são esses homens. São homens e são bonitos, né? Ali está o pai dele, né? O pai dele tá com uma cara assim, né, um sorriso lá, né? Os caras só podem, né? Ter os filhos que têm artistas como são? Claro que, você imagina que não. Se fosse eu sairia rindo pela rua toda, né? Mas é chegado o momento de provar o que foi dito aqui. Então, para o mundo, para os cinco continentes, para mais de 50 a 100 milhões de computadores nos cinco continentes, senhores internautas, eu, João Lippert e Bruna D'Artora, temos a honra de anunciar no programa de hoje, Televisão TVS, uma das vozes mais afinadas, uma das pessoas mais simples, modesta, sabe, companheiro mesmo, sabe? Sabe aquele companheiro de pescaria? São esses dois, como de telefone, realmente eles são companheiros de pescaria. Mas hoje, senhores internautas dos cinco continentes, que dia é mesmo hoje, Bruna? 25 de abril. Dia 25 de abril. De 2014. Senhores internautas, quando são 18 horas e 10 minutos, aqui na Televisão TVS, em Canoas, no Rio Grande do Sul, senhores, apresento com muita honra a dupla Lucas e Erivelto. É isso aí, muita palmas para Lucas e Erivelto. Agora eu vou falar um pouquinho com esses homens. Boa tarde, Lucas, tudo bom? E aí, João Lippert, tudo bem? Tranquilo? Tranquilo, satisfação muito grande estar aqui no seu programa, Televisão TVS.
mais uma vez, né, cantando para esse pessoal aí que tá nos assistindo. Olha, a satisfação é sempre nossa. Sempre que Lucas Erivelto precisar ou desejar, não de dinheiro, tá? Não de dinheiro, mas quiserem mandar seus sucessos para o mundo, por favor, as portas da Televisão TVS estarão sempre abertas para Lucas e Erivelto e também para o seu pai, viu? Como é que é o nome do seu pai? Tudo bom? Aí eu só falei com o Erivelto e agora, é o Lucas, né? Agora vamos falar com o Erivelto. Tudo bom, Erivelto? Tudo bem, graças a Deus. Como ótimo. É um prazer mais uma vez estarmos aqui, né? Fazia tempo, né? Fazia. Nós já envelhecemos mais, né? O tempo passa, né? Passa. Mas nada se compara com o reencontro de amigos, né? E é isso que realmente está acontecendo no estúdio, no novo estúdio, né, Bruna? Da Televisão TVS, Canoas, Rio Grande do Sul, a primeira televisão de Canoas. Muito bem. Lucas Erivelto, por onde que vocês andaram, homem? Olha, graças a Deus a gente nunca parou, viu? Continuamos divulgando nosso trabalho. Ficamos 15 dias lá no Paraná divulgando nossa música em várias emissoras de rádio, televisão. Divulgamos em Cascavel, Londrina, Campo Mourão. Que beleza! Em várias outras cidades lá, praticamente em toda a região lá do Paraná. Que beleza! Lucas Erivelto estava lá divulgando a música sertaneja. Eita! E realmente, com certeza, com absoluta certeza, o povo de lá, que são um povo muito hospitaleiro, povo amigo, de fato, devem ter recebido os senhores como estão sendo recebidos hoje no estúdio da Televisão TVS. Com muita alegria. É uma alegria para nós recebê-los. Agora aqui, nós temos a dupla, nós temos aqui, os Beatles diziam que tinha o quinto Beatle. O pai deles, eu considero o terceiro da dupla. Tudo bom, senhor? Como é que está? Não. Ah, eu vou lá falar com ele. Agora eu vou falar com esse senhor aqui, mais de perto, para ele vai falar no microfone. Tudo bom? Tudo jóia? Então, Erivelto, com quantos anos você está hoje? Olha, o Erivelto está com 18, eu que sou o Lucas estou com 17. Você viu que eles estão ligadinhos? Eu estou ligadinho, rapaz. E você está com que idade? Estou com 18. Viu como eles continuam ligadinho? E daí, senhor? Você pode vir aqui, câmera? Como é que está, meu amigo? Esse aqui, tudo bem? Esse é o pai de Lucas e Erivelto. Tudo bom, senhor? Tudo bom, João Líper, é uma satisfação estar com os meninos aqui mais uma vez, né? Te dando uma oportunidade para a gente divulgar para os meninos divulgar o trabalho, a dupla Lucas Erivelto. Para quem não me conhece, sou o pai do Lucas. E quero dizer que é uma satisfação muito grande trazer os meninos no teu programa, no programa da TVS, para fazer uma divulgação. E pelo fato da gente ser muito bem recebido aqui, muito bem tratado aqui na sua emissora de televisão. Mas você vai ver o que vai acontecer hoje. Nós temos uma pegadinha aqui com vocês. Mas ele está rindo, né? Mas de fato é uma satisfação muito grande para nós recebermos dois artistas e o seu pai, inclusive, que tocam e cantam muito bem. Daqui a pouco os senhores vão ver como é que se toca uma viola. Sabe, há mais ou menos uns 25, 30 anos atrás, eu tentei dedilhar uma viola. Então, não foi muito difícil, foi? Foi até que me pediram para parar. Tá? Aí eu comecei a tocar baixo. Tá? Toquei baixo mais ou menos um ano. Mas aí eu toquei tão baixo que ninguém ouvia, ninguém escutava. Mas olha, olha aqui, ó. É um prazer recebê-los. Fiquem à vontade, os senhores estão em casa. Com certeza, nós, a produção da Televisão TVS, elas que também participaram do aprontamento hoje aqui, do qual vai ser uma surpresa para todos. Então, a gente quer agradecer também o carinho das meninas da produção aí, que recebe a gente com tanta hospitalidade, com tanto carinho aqui.
Então, isso é muito importante, né? E sempre que tiver uma oportunidade, os meninos aqui estarão contigo no teu programa. Perfeito! Então é o seguinte, muito obrigado, senhores internautas dos cinco continentes. Eu vou apresentá-los com muita honra também, vou apresentá-los um homem que sabe tudo sobre viola. Hoje, de castigo, porque ele não trouxe a viola dele. Ele não trouxe a viola, eu não vou deixar ele tocar hoje não. Ele vai ter que vir num outro programa para realmente tocar a viola. Hã? Zé Claudino! Obrigado, amigos da TBS. Obrigado, seu João e a produção. É sempre uma alegria e uma satisfação a gente estar aqui com você nesse canal amigo. E hoje, para alegria e para honra, estamos aqui com esses meninos. Com certeza. Eu considero os meus afilhados Lucas e Elivelto. Você disse que saiu viola há 4 anos? 4 anos. 4 anos? É, mais ou menos. Eu estou há 52 ensaiando. E ainda não me considero um profissional. Então? Até porque é tudo problema do tempo, seu João. Sim, é. Do tempo que passou, né? A gente estou beirando os 15, né? 15. Eu tô fazendo. Mas você tocou quantos anos? 52 anos. 52 anos? Desde você, não. Você ensaiou a viola 52 anos. Agora eu sei porque que pediram para mim parar. Mas eu deveria ser muito ruim. Quanto à minha apresentação, vamos fazer o seguinte. Não. Quando o senhor abrir uma janela, a gente vem aqui. Eu vou trazer a minha viola e a gente vai fazer algumas notas aí, representando tá. O meu saudoso parceiro, né, que Deus o levou muito cedo. Ah, com né? certeza, né? O saudoso Evaldo Araújo. Você, Evaldo Araújo, né? A dupla Evaldo Araújo e Claudinho fomos muito bem recebidos na TBS. Temos boas e belas lembranças que da bom. Nossa apresentação aqui. Acho que visto que temos até um videozinho que o senhor nos serviu, né? Então, muito obrigado, senhor João, por esse. Imagina, por esse agraciamento. Com e certeza. Eu quero desejar então a TBS todo o sucesso do mundo, até porque estamos com novas instalações aqui. Parabéns, hein? Muito obrigado. Olha, parabéns, a gente chegou aqui e se sentimos honrados e muito contentes com esse novo estúdio aqui. Parabéns aos meninos, à produção aí mais uma vez. E se deixar falar, os meninos vão cantar. Não, então chega. É o seguinte. Eu vou mostrar de perto. Eu já mostrei eles, né? Olha aqui só. Olha que beleza. Você consegue pegar aqui também? Hã? Nossa Senhora. Que barbaridade. Olha lá, ó. Já tem até um estúdio. Pois é, né? Tá legal, sabe? Tá legal. Bom, é o seguinte, falando sério, com certeza esses rapazes que vão apresentar suas músicas de viola, violão e a voz, são uma das mais afinadas duplas que eu já conheci e tive o prazer de falar com eles, e tocam maravilhosos. E para largar a mão de papo furado, né? Então, vamos botar a música na conversa, né? Vamos? Vamos lá, então. Vamos lá, agora. Ela fez minha cabeça. Essa é especialmente pro Zé. Ela fez minha cabeça, Zé? O que fizeram contigo? Vai lá. Yeah.
são demais. Muito bem, senhores internautas do Cinco Continentes. É, como disse, como foi falado, eu dei o meu testemunho aqui. Hein? Realmente, os meninos são demais, muito demais, tudo de bom para eles. É isso? Então, olha, eu tenho um musical mais ou menos há uns 45 anos, mais ou menos, e é muito difícil. É, essa carreira é demais, ela é difícil. É, o camarada não basta ser artista, não basta saber cantar, não basta saber tocar viola, tem que ser humilde. Hã? Tem que ser humilde. Porque senão o camarada ficou meio, né? Subiu um pouquinho, já tá, né? É isso, Bruno? Tem muita gente assim. Tem muita gente assim, né? É, então, assim, ó, vejam bem, fazem uns 3 anos que esses meninos estiveram quando nós estávamos com o estúdio. Foi antes até da inauguração da televisão, foi em 2011. Foi mesmo. Na inauguração, eles estiveram. Depois eles estiveram aqui, se apresentaram, depois a Bruna vai colocar um pedacinho do vídeo lá na edição. É, depois tivemos a inauguração da televisão TVS. Isso, 13 de dezembro de 2011. Isso. Eles também participaram, foram lá e foram lá. Um monte, né? Uma turma de... Teve bastante gente se apresentando. De artistas, violeiros, todos eles foram muito bem recebidos e, claro, que não poderíamos deixar de receber e até agradecer por terem estado lá, Lucas e Enivel. E depois eles ganharam um festival. Como é que era o festival lá? Então, esse festival ele é o maior festival do sul do Brasil. Tá. Ele acontece na cidade de Campo Bom e ele estava na sua 5ª edição. Tá. E a gente conseguiu naquele ano ganhar o primeiro lugar. Então, veja bem, o festival se deu na cidade de Campo Bom, aqui no Rio Grande do Sul, né? Isso é isso. É. E lá, eu estava presente, eu vi a emoção de todo mundo lá aplaudindo esses homens aí e ganharam o festival. Eu até já cumprimentei eles na época, mas vai de novo meus parabéns por aquele festival lá que o Rebão. Realmente não teria outra pessoa, outra dupla para ganhar aquele festival senão Lucas e Eliel. Ok? Muito bem. Mas só mudando de ideia, uma coisinha aqui de nada, nós tivemos, eu e Bruna, através da televisão TVS e através da empresa que nos, digamos assim, nos patrocina, em Paris, né? Isso, em março. Em março. E nós fizemos lá uma brincadeira com o pessoal, né? Só brasileiro. Nós levamos umas cornetas para lá e prometemos dar uns presentes para o pessoal, é. E o pessoal realmente gostou, mas é sinceramente, Bruna, nós temos muita sorte, né? Sim, a gente não apanhou, a gente não precisou correr, não certo. Teve fiasco nenhum, deu tudo certo. No pátio da Torre Eiffel, em Paris, aconteceu isso. Se você acertar quantas Copas o Brasil ganhou até hoje? Sim, claro. Viva Brasil! Viva Brasil! Viva Brasil! Olha só, cinco. Olha só. Esse senhor, ele é indiano, né? Ele trabalhava num hotel onde nós moramos. E ele foi de uma gentileza e participou da brincadeira. Verdade. Mas não foi feito toda a brincadeira com ele, mas assistam as imagens. Olha aí. Viva Brasil! Viva Brasil! Brasil! Ok! Ok! Boa tarde! Vocês são brasileiros, né? As primeiras vítimas. Um exemplar da revista Televisão TVS e ganha o que mais?
mais também? Uma corneta. Uma corneta. Ah, o que mais? Um milhão. Um milhão. Ah, meu Deus. Você topa? Um milhão? É, você topa? Tá, um milhão eu já vou te entregar. Você já vai lá. Diz pra mim, quantas copas o Brasil ganhou até hoje? Cinco. Ah, o cara acertou. Valeu. A senhora sabia? Não. Eu sabia. Eu sabia sim, eu fui quieta. Eu vou fazer assim, eu vou te dar aqui uma revista com uma corneta do Brasil para você fazer barulho neste ano da Copa e vou te dar também um milhão, tá? Pode ser? Beleza, tô rindo. Tá aqui dentro. Agora eu quero que você tire aí para ver que realmente tem um milhão, né? Porque tem que conferir, né? Tem que conferir, ó. Thank you.
sabe que aqui a Central recebeu no dia seguinte, após a publicação lá, mais de 80 ligações, né, Breno? É, as pessoas... E-mails, agradecendo pela... Até algumas pessoas lá agradecendo pela brincadeira. É, e é isso aí, de modo geral, a vida tem que ter esses baixos e contras aí também, né? Bom, então, senhores internautas, Televisão TVS em Paris, já apresentamos aí isso. O presente de 1 milhão. E a gente vai fazer também essa brincadeira aqui no centro de Canoas. Ah, não tem data definida ainda, mas vai sair com as cornetas, 1 milhão. Isso. Eu vou falar um pouquinho mais com esses moços agora. É, Lucas, vocês viajaram o Rio Grande do Sul, viajaram São Paulo, Paraná, Santa Catarina, fizeram shows por lá? Sim, fizemos show mês passado em Cordilheira Alta, lá em Santa Catarina. Cordilheira Alta? Isso. Lá em Santa Catarina, isso foi no sábado, no domingo já saímos no domingo de manhã para fazer outro show em São Martinho, aqui no Rio Grande do Sul já. Quantos shows vocês fazem mais ou menos por mês? Mais ou menos? De... 50, 60? Não, não tem tanto dinheiro. Olha, rapaz, é razoável isso. É, né? 4 a 5 shows às vezes. Tipo... Por mês? Isso. Por mês. Bom, eu vou deixar aqui uma proposta, eu vou falar com o empresário deles. De repente não concorda nada. Eu proponho o seguinte, João Lippert, eu proponho o seguinte: se alguém quiser para uma festa, onde vocês fazem festa? É, show? Aonde? Olha! Aonde pagar? Aonde pagar? A gente não tem velório, viu? Tem velório? Se precisar, tem um morto, a gente vai. Olha, é o seguinte, né? Então não convide para o velório, porque de repente o morto é uma moça. Bom, é o seguinte, né? Então, aonde tiver uma animação, uma festa, casamento, batizado, empresas em geral, né? Isso aí. Eu proponho o seguinte, se contratar, eu vou falar com o empresário dele, mas eu pego depois a palavra dele. Se contratarem a dupla, hã? Essa dupla, né? Desconhecidinho, né? Olha aí. Lucas e Lilhão, não cantam nada, olha aí só, olha aí só. Quer dizer, eu estou aqui arrepiado, até nem sei. Bom, fica quieto, Bruno. Não tem mais nada para arrepiar aqui, sabe? Porque são demais, realmente são demais. Então, quem contratar no mês de maio. É isso? Isso. No mês de maio, a dupla. Aqui no Rio Grande do Sul? Vai ser? Sim, no Rio Grande do Sul inteiro. No Rio Grande do Sul inteiro? Nós vamos cobrir esse evento, né? É isso? Isso, com publicação de vídeo no site da TVS, então, nas redes sociais e também na revista TVS em Páginas, quando ela for lançada. Entenderam? Nós vamos lá, fazemos toda a cobertura da televisão TVS, né? E vamos acompanhar passo a passo a carreira desses meninos, que realmente são muito especiais. Está combinado, senhor? Combinado. Combinadinho? Está tudo combinadinho. Então tá bem. Você entendeu, produção? Sim. Tá certo? Tá certo. Então, combinado. O restaurante, o açougue, clube. O clube, a empresa que contratar a dupla Lucas e Livelto vai ganhar de brinde o acompanhamento, a cobertura do show, aonde for, da televisão TVS. Ok? É isso? Isso, posso deixar o nosso número para contato? Com certeza! É só ligar para o número 51-84-87-6023. De novo? Vamos repetir de novo então? De novo. 51-84-87-6023. É isso? Bom, amanhã, hoje tem a edição à noite, né, Bruna? Amanhã, o dia inteiro, vai ser editado esse vídeo. Vocês vão ver que fica realmente um espetáculo. E no outro dia, logo após a edição, cerca de mais ou menos 50 a 70 milhões
de computadores nos 5 continentes vão assistir esses moços. É isso aí, no máximo domingo, todo mundo já estarão vendo a dupla Lucas e Elivelto nos 5 continentes. Mas olha que idade japonês de arigatô precisam ver. Tá bem? É isso? Tem bastante. Né? Nossa, nós fizemos, apresentamos uma senhora. Sim, a dona Maria, 79 anos, subiu a escada do estúdio. Essa maravilhosa. 79 anos, ela recebeu um e-mail do Japão, de Montevidéu, do Brasil também, da Argentina, elogiando ela. Pela coragem dela de subir a rampa aqui da televisão TVS. É isso aí, os e-mails foram entregues para ela, viu? Foi entregues para ela, tá? Então imagina, olha, eu não me arriscaria hoje a subir da maneira que aquela senhora subiu, mas realmente todo mundo elogiou ao desprendido que ela subiu essas escadas, não é fácil essa escada, né? E desceu, desceu 79 anos. Então, o pessoal do mundo desejando a Dona Maria muitas felicidades, muitos anos de vida, e que realmente a Dona Maria vai ter esse conforto com ela. É isso? É isso. Bom, senhores internautas dos 5 continentes, nós também, aqui a Televisão TVS, está inaugurando no próximo sábado. Isso, né? Pra se não tiver nenhum problema, nada, sim, né? De conseguir o material. No próximo sábado, então, vai estrear o TVS Gourmet, na cozinha da Televisão TVS. Televisão TVS Gourmet. Olha, eu vou até levantar porque. Vai perto da câmera. Eu vou sair aqui com Lucas e Miguel. Olha só, é um espetáculo. Onde é que está? Onde é que alguém quer comprar esse CD do Lucas e Miguel? Onde é que tem para vender? No Rio Grande do Sul. É só entrar em contato com a gente. Ah, entra em contato com os senhores. Entra em contato com aquele nome que eu passei antes. Tá bom. Então, se os senhores tiverem um pouco de dificuldade, olha só que espetáculo. Pode entrar em contato com a Televisão TVS também, que a televisão entra em contato com eles. E... Como? Lá pelo correio. Manda pelo correio. É isso? Isso. Então. Bom, eu acho que, sinceramente, foi uma boa vinda, muito obrigado à dupla Elivelto. E como é que é aqui? É Lucas. Eles continuam ligadinhos. Lucas Elivelto, é uma brincadeira, nós estamos aqui entre amigos, muitos amigos, e realmente esses rapazes merecem todo o nosso apoio jornalístico e, enfim, no mundo da mídia, de computadores, porque são gente de boa qualidade, são gente de fé, né? Como eu já disse, já ganharam até um torneio, como é que se chama aquele torneio? Troféu Tangará. Troféu Tangará, esse está no papo, né? Isso. Esse já foi, faz 2 anos, né? 2 ou 3 anos que vocês ganharam ele. 2 anos, por aí. 2 anos. Bom, a hora que vocês ganharam o terceiro aí, nos avise que nós vamos lá fazer a cobertura. Tá bem? Tá bem, bom, pedir pra escutar mais, né? Vamos pedir pra escutar mais. Estou muito folgado, né? Estou muito folgado. Senhores internautas dos 5 continentes, mais uma vez com vocês, Lucas e Elivelto, uma das vozes mais afinadas do Brasil. Mais uma CD de Lucas e Elivelto, então. Olhos Azuis. Olhos Azuis. Vamos ver. Seu jeitinho meio iluminado.
Irmãos Binatis.
Binati. É, Binati é a marca dela. Essa é a marca da viola. Isso aí. É, então é, são uma família de irmãos, de violeiro? São dois irmãos, eles não tocam viola, só fazem. E imagina se tocasse, né? Ah, então isso aí é uma encomenda especial? Isso aí. Então essa aí pode ser a marca, chamar-se a amiga do peito mesmo? É, essa é minha, né? Parceira mesmo. Hã? Que sonata? Hã? Amiga do peito? E o que mais? Eu vou falar barato, quer que eu toque? Simbora! Manda ver! Explica para o pessoal que não entende muito bem de viola igual eu. Quantas cordas tem a viola? 10 cordas. 10 cordas? Isso. É, ela é uma afinação normal? Não normal como violão. Sim. Ela é uma afinação totalmente diferente do violão. Ah, tá. Mas e você toca há 4 anos e toca desse jeitinho aí? É, estou aprendendo uns pouquinhos, né? Hoje eu chego mais para o quebra. Mas estamos aí batalhando. Dá pra cantar? Ele tá aprendendo. Ele disse que tá aprendendo. Olha só. Quer dizer, arrebenta uma corda da viola, ele segue o baile. Quer dizer, quantas cordas tem que arrebentar pra você parar de tocar? Ué, cara, quando tiver só uma, eu tô tocando. Se parar na verdade. Deixa eu falar com a sua. Muito obrigado, Lucas e Miguel. Senhor, aquela proposta ali que foi feita para que se alguém desejar contratar a dupla e a televisão vai junto lá e faz a cobertura, ou seja, onde eles se apresentarem, nós vamos e vamos mostrar para o mundo se tiver sinal lá e mais, hein? Se tiver sinal da internet, nós mandamos simultaneamente para o mundo, lá onde eles forem tocar. Está fechado? Com certeza, João Lipper, está fechado e a gente quer passar aqui para o pessoal que está assistindo o teu programa. Os meninos têm uma banda de música que acompanham eles em shows de prefeitura, em grandes eventos, com mais 5 músicos que acompanham no show. Shows do Lucas Erivelto de 1h30 a 2h. Então é um show bem completo e com certeza onde eles vão eles retornam. Bom, então, quer dizer, vai num conjunto no show deles. Quer dizer, então eu teria que contratar Lucas e Livelto mais um conjunto e banda. É isso? Isso. Então vejam bem, contratem, liguem para a televisão TVS, aí depois a gente entra em contato com o empresário. Você é pai desses moços, né? Então, sou pai do Lucas, né? Tenho o Erivelto como filho também, né? São dois meninos que começamos a andar na estrada com 12 anos. Você é pai do Lucas e não é pai do Erivelto? Não, sou pai só do Lucas, né? Porque eles não são irmãos. Ah, não são irmãos? Não, por parte de Cristo, sim, né? Por parte de Cristo? É. Ah. Mas aí, caminho, a gente anda na estrada aí desde os 12 anos de idade que eles tinham, né? Sim. Os dois meninos. E o show, João Lipper, nós temos dois tipos de show, né? São o show aquelas casas menores, então vai Lucas Erivelto, vai mais um violonista, um baixista, só. E tem o show para grandes eventos de prefeitura, que aí sim vai Lucas Erivelto e banda.
Olha aqui, falando sério. Então, para a televisão ir junto, vai duas câmeras, aquela que está gravando lá direto, né? Vai as duas câmeras, se for o caso, vai três também, né, Bruna? Vai um fotógrafo, registra todo o evento, vai a banda, se for o caso, vai a banda, nós vamos gravar, vamos filmar todo o evento, que não é de uma hora, duas horas, três horas, duas horas, né? Depois a gente paga a conta, não tem problema. Então, e nós colocamos as imagens no mundo. Não cobramos nada da empresa, é uma empresa, né? Não cobramos nada da empresa, vamos colocar a sua logomarca na empresa, da empresa, no mundo. Cerca de mais ou menos 65 milhões de computadores no mundo vão assistir a sua logomarca, seus telefones, e-mails, né? Eu acho que é um bom negócio. Como você não acha que é um bom negócio? Com certeza, e com o acompanhamento da TVS, vai enriquecer bastante o show dos meninos, viu? Com essa produção fantástica que você tem aqui. Olha, para nós é uma honra acompanhar esses meninos e com certeza a banda, né? Mas fica fechado então? Fechado. Se amanhã ou se daqui a pouco alguém ligar e falar, ô, Lívia, é o seguinte, amanhã, né? Hoje não, ninguém vai ouvir. Fechou? Aí eu falo, não, agora vamos falar sério. Eu falo, liguem para nós, né? Ou liguem para eles. Pode ligar e entrar em contato com a TVS, com a produção da TVS, com certeza, e é uma parceria. Tá fechado? Fechado. Muito obrigado. Por que que aonde eu vou você me segue, hein? Esse olho de vidro aí. Me diz uma coisa, vocês podem cantar mais uma? Mas, com certeza, a gente não teve essa oportunidade ainda. A gente queria agradecer o carinho que vocês têm pro Lucas Erivelto. Não, muito obrigado. Estou emocionado. Não precisa se emocionar não, só escuta que é bonito. A gente queria agradecer o carinho que você tem pro Lucas Erivelto e pro incentivo que você dá para nós. Que com certeza, sem a amizade de vocês, de todo mundo, a gente não seria nada, viu? A gente precisa. Nós precisamos um do outro, né? E a gente vai ser sempre eternamente grato por esse carinho, por essa divulgação que você está fazendo para nós. Depois a gente conversa sobre aquele empréstimo. Tá bom? Mas é assim, ó. É uma brincadeira saudável que eu estou fazendo aqui com a dupla Lucas e Lidelto. E tomara. Mas olha, tomara que Deus castigue esses homens. Sabe, mas castigue mesmo, tá? Que eles apodreçam de ganhar dinheiro pra depois emprestar pra nós. Tá bom? Ok? Então vamos mais uma? Vamos mais uma? Vamos lá. No próximo CD, então, de Lucas Erivelto, vai estar incluída Dois Corações e uma História. Vamos lá.
cultura nunca mais vai perder essa moça. E a mulher se abraça, a mãe diz obrigado e põe aquela roupa que agrada o seu amado. E passa a tarde toda olhando pra beleza, jantar à luz de velas e amor de sobremesa. Pelas suas carreiras. Agora é o seguinte, alguém da nossa produção foi dar uma descidinha ali, já ela vai subir com uma surpresa de hoje. Me diga uma coisa, vocês já cantaram parabéns para alguém esse ano, né? Sim. Já? Você já cantou parabéns para esse ano para alguém? Sim, com certeza, já foi. Tudo bem. E se te disse para vocês cantar, me acompanhar aqui, a Bruna também vai cantar, ali o seu pai, o Zé Claudinho também vai cantar, vocês cantariam comigo? Parabéns? Parabéns? É? Tem alguém que ficou sério aqui. É? É, é mesmo? Tem gente de aniversário então? Tem. Tem. Mas foi realmente uma honra. Hoje, alguém da produção está completando 35 anos. Não, brincadeira. Não é 35, não. Quantas abóboras estão. Alguém está colhendo da vida? Quantas? 2.3. 2.3. Então, outra vez, enquanto não vem. O caso da surpresa, a televisão da TVS está lançando o programa. Qual que é mesmo o programa, Bruna? Aquela gourmet, o que é? TVS Gourmet. A televisão TVS, né, está. Ah, meu Deus do céu, vai dar problema aqui. Nossa, eu vou te ajudar aqui, porque senão vai dar problema. Ah, olha aqui, é uma pouquinho, né? É? O Lucas Edivaldo vem aqui, tem bolo, tem isso, tem nada. Quando não aparece o Lucas Edivaldo aqui, nós estamos fechando minha voz. Tu fazendo isso, a gente vai continuar aqui, velho. Vai pegar. Ah, para, tô brincando, né? Vou pegar os colchãozinhos e vou vir pra cá. Tô brincando, tô brincando. É o seguinte, a televisão TVS também tá lançando, como já foi dito pela Bruna, TVS Gourmet. Agora o prato do dia. Diz aí um tipo, um prato, um prato bom, típico. Arroz com feijão. Tá. Caipira? Fala. Churrasco? Não. Vamos aqui. Qual o prato
que você acha que o pessoal da televisão vai preparar no dia da inauguração da como é que é? TVS Gourmet. Rapaz, eu sugeri uma galinha caipira, né? A galinha caipira? A galinha não é, não. E você, Zé Claudino? Olha, o Luquinhas falou arroz com feijão. Eu poderia falar feijão com arroz, mas eu prefiro uma massinha, viu? Uma massa. Vamos dar mais uma chance para esse pessoal, ô Bruna? Vamos. Ninguém acerta. Lembra o Hélio Carreira e arroz aqui? vamos fazer o seguinte. Vamos fazer. Vamos, diz mais um. Deixa eu pensar aqui. Calma aí. Prato do dia. Pense em algo exótico, diferente. Deixa eu pensar. Peixe cru, então. Sushi? Não é peixe cru, não. Diga. Vaca atolada, bomba atolada, coisa desse tipo, hein? Vaca atolada? Vaca atolada é aquilo que faz com o quê? Cara, não é com mandioca? Vamos desatolar essa vaca. Vamos atolar. Diga. E vamos fazer uma massa carbonara, então. Boa pedida aqui, né? Não falaram da macarronada, né? Mas poderia ser assim um carreteiro, já que estamos no Rio Grande do Sul, é um prato típico. Carreteiro. Olha, essa é a minha produção. Essa minha produção é são de matar. Senhores internautas, com certeza os senhores estão assistindo o programa hoje, que já foi gravado ontem, né? O senhor já sabe, já milhares de pessoas mandaram e-mail para nós e tudo mais. Né? Sabe o que é o prato que vai sair na TVS Gourmet? Diz aí, Bruna. Diz aí que prato. Vou te dar as honras. Anuncia. Poxa vida. Olha, é assim, ó. Sinceramente. O prato que vai ser feito aqui na cozinha da televisão TVS é um prato que foi sugerido pela produção. Sabe o que é? Explica que não é a produção daqui. É pela produção, sim. Testículo de touro. E quem é que vai? Quem é que vai degustar esse? Olha, ele está esquecendo. É você que vai degustar. Você. Hã? Você também vai degustar, Bruno? Falaram sim. Você vai degustar esse prato mole? Não. Quer ver? Eu não tô nessa relação aí. Não, você tá, Zé? Olha, eu prefiro que está na mesa ali. Que barbaridade. Mas, ó, olha, nós tivemos aqui no programa passado a dupla. É realmente umas pessoas. Como é que é o nome da dupla que teve aí? Hélio Carreiro e Rose. E mais, o Hélio Carreiro disse pra chamar ele no dia. A minha mãe preparava, botava uma farinha de trigo com ovo, dava um banho nele, depois de cozinhar ele, fritava. Mas é um prato delicioso. Tá vendo? Eu me criei assim. Você acha que esse prato vai ser bem aceito? Vai ser bem aceito, é um prato saboroso, delicioso e tem uma vitalidade tremenda. Ah, é. E ele disse que ele já comeu muito isso aí, né? Testículo de touro, né? E eu disse, inclusive, que eu comi de ovelha, né? De carneiro, né? E disse, mas eu acho que eu vou ter que chamar o Hélio Carreiro e Rose para preparar esse prato. E eles disseram que vem, né? Ô Hélio, quem sabe você vem preparar isso? Não, ele vem mesmo. Bruna. Sério, sim. É isso? É isso mesmo? É. Tá? Então, senhores internautas da Terra, senhores internautas dos cinco continentes, eu convido a todos os senhores, Lucas Heriberto, ao pai do Lucas Heriberto, ao Zé Claudino, a cantar parabéns para Bruna D'Artora, 23 aninhos, vamos lá! Parabéns para você! Bye.
amigos internautas do Sul e Continente. Nós, daqui a pouco nós voltamos, daqui duas horas, nós vamos dar um serviço de voltinha aí. Diga aqui, Zé Claudinho. Eu quero aproveitar o ensejo, cumprimentar essa moça que está de aniversário e dizer para ela que eu também aniversariei no mês de abril, dia 19, próximo passado. Parabéns para você, nossa data querida, muita felicidade no Trânsito de Vida. É mesmo? 19, dia 20, Roberto Carlos. E... Quantas primaveras você fez? Olha, só sei que o ano que vem é 69. Poxa vida, poxa vida, poxa vida. Mas olha, Zé Claudino, é para você que Deus te proteja e que te dê muitas felicidades e que te dê essa alegria muito contagiosa que você, só Zé Claudino tem. Ok? Tá bom? Agora, senhores internautas, dá licença, nós vamos mandiar. Senhores internautas do Cinco Continente, é o seguinte, nós estamos cansados desse pessoal. Nossa, esses rapazes, eles tocam muito bem, mas comem bem também. Olha, mamma mia, olha, ô Bruna, lembrando? Isso aí foi você que patrocinou, né? Sim, mas eu nem posso falar, né? Porque ele só tem metade do bolo, ninguém sabe o que aconteceu com o resto, né? Eu comi alguma coisa antes. Pois é. Então eu não posso falar, ele come muito. Pois é, você foi generosa, né? Muito generosa, muito, né? Muito. Bom, é o seguinte, agora a Bruna vai dar um recado aqui dos nossos colaboradores, por favor. Isso. Propaganda então da empresa R&M, assistência técnica especializada em câmeras digitais. Vale lembrar que eles nos salvaram essa semana, porque a nossa câmera que nos filma estragou, deu pau. E eles conseguiram fazer na mesma semana para a gente poder estar gravando hoje. Então, obrigada. Próximo, Toca da Cópia de Porto Alegre. Faz banners para nós, faz panfletos também. Tudo com ótima qualidade. Não só para nós, claro. Mas fazem com ótima qualidade. Então, nós vamos deixar aqui no vídeo os contatos dessas duas empresas. Da RM, assistência técnica, é na rua Doutor Flores, 262. Sala 71, fone 3211-2433. Toca da Cópia, Rua Riachuelo, 1426, fone 3224-6842. Tudo em Porto Alegre. Bom, é assim. Olha só. Nós propusemos aqui, fizemos uma proposta aqui à dupla, né? Lucas e Livelto, então... Se tiver algum patrocínio e queira patrocinar Lucas e Livelto, pode, né, Bruna? Pode entrar em contato conosco por e-mail. Isso. tvs77@tvs77.com.br é ou tvs-77@hotmail.com ou ainda pelo nosso telefone 51 3032-3131. Então, e se algum empresário desejar contratar o show da dupla, dessa maravilhosa dupla, me diga uma coisa, você vem mesmo? O camarada vai patrocinar você, você vem mesmo? Mas com certeza, com a viola no peito, né? Com absoluto! A viola no peito? Só a viola? Só a viola. Tá bom. É você não. Só a viola, mas se contratar da onde iria mais, a gente vem com a viola e a banda daí junto. Ah, vem a banda. É, eles são muito maliciosos, né? Então vem a dupla, vem a banda, tá? E o que mais? Tem mais, né? E vai na televisão também fazer as imagens para o mundo? Ah, isso é com vocês, né? Se vocês forem, a gente vai ficar muito grato pela ajuda que vocês estão dando para o Lucas e Livelto. Tá bom, nós vamos fazer isso aí, tá proposto, tá? Ah, ok? É isso, Bruno? Tá certo? Tá, então assim, ó, se o senhor quiser contratar a dupla. Como é que é o nome da dupla mesmo? Lucas e Livelto. Lucas e Livelto, né? É para um show de dia, de manhã, de noite, né? Nós vamos com a câmera de televisão, vai a equipe da televisão TVS, vamos gravar o evento, todo o evento,
vamos colocar essas imagens no mundo, nos 5 continentes, e a sua logomarca, ou então seus produtos, né, Bruna? Os vão aparecer também. Vão aparecer no mundo. Então estamos à sua disposição. É isso? Senhores internautas, mais uma musiquinha. Vamos explorar esses homens, né? Sim, sim, tem que finalizar. Tem que finalizar, né? Então, para finalizando, aqui no estúdio da Televisão TVS, Lucas e Eliberto, mande ver. Antes de finalizar e cantar a próxima música agora, a gente queria agradecer mais uma vez o carinho pelo espaço que nos cedeu aqui. Muito obrigado. Tá? E também gostaria de agradecer pelo lanche aí, né? Que tava bom demais a conta. Ah, o lanche você passa lá no carro pra jogar. Ah, tranquilo então. Vai ser um prazer, né? Tava bem bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Ok? Então, senhores internautas do mundo, com muito carinho, com um agradecimento a Lucas e Miguel que vieram, compareceram aqui, né? E vamos encerrando com essa última música, porque temos muito trabalho ainda para fazer hoje. Vamos lá, senhores internautas dos 5 continentes, até o próximo programa, se Deus quiser. Um abraço de Lucas Eliberto e João Lippert, Televisão TVS, Rio Grande do Sul, Brasil. Até mais. Até a próxima edição, se Deus quiser. Até lá, gente.